Aquilo que eu tenho dito sempre aqui, que temos sempre a ambição de ganhar e temos falado muitas vezes com os jogadores no sentido que para melhorarmos a nossa posição na tabela temos que procurar também iniciar uma recuperação fundamentalmente dos jogos em casa, que penso que será aí o grande desequilíbrio da nossa equipa. Os resultados em casa não têm sido condizentes com aquilo que nós esperávamos e com o valor que a equipa às vezes tinha apresentado nos jogos. E nesse aspecto temos de facto de melhorar. E o jogo de amanhã com o Porto Leixões passa exatamente para esse objetivo, procurar construir uma vitória. O tempo começa a ser curto, porque as jornadas vão passando e nós temos a necessidade de sair dali de baixo. Sabemos que vamos ter uma tarefa muito difícil daqui até ao final do campeonato. Está bem presente nas nossas cabeças. Os jogadores sabem disso, mas isto só pode servir de motivação, no sentido de termos mais força, mais capacidade mental, para enfrentarmos as dificuldades como você referiu.